Oi, meus amores! A nossa aula de hoje é este lindo centro de mesa ternura. Olha que lindo que ficou este centro de mesa feito com a linha duna, com dois novelos de 100 gramas, gente. Olha que amor! Ele ficou no tamanho de 55 centímetros, certo? Muito lindo, gente. Antes de começar a nossa aula, eu quero convidar vocês para fazer parte do nosso canal. Se inscrevendo aí, gente, assim que você se inscrever, você adicionando o sininho, você vai receber todas as notificações do canal. Também não esquecendo de deixar o seu like, o seu comentário, compartilhar tudo isso é muito importante para o canal. E antes de começar a nossa aula, gente, quero agradecer imensamente cada um de vocês de coração. Porque cada peça confeccionada é e criada, cada peça que eu crio, que eu confecciono. É com muito amor e dedicação. E esse amor, gente, essa dedicação que eu tenho, primeiramente eu agradeço a Deus pelo dom. E segundo, eu venho agradecendo a todos vocês. Porque vocês, com todo o carinho que vocês me dedicam, me fortalece, gente. É, é, não tem nem palavras para agradecer. Então, graças a Deus e a vocês, com muito amor e carinho, eu crio e confecciono cada peça. O amor de vocês fortalece, gente. É como se fosse uma injeção de ânimo. Muito obrigada por tudo. E vamos agora para nossa lista de materiais. Para confeccionar esse centro de mesa, gente, nós vamos precisar de uma tesoura. Eu vou estar usando uma agulha 2, mas você pode usar a 2,25 ou a 2,5. Vou estar usando também. Um novelo e meio da duna na cor 8176, certo? De 100 gramas e tem 170 metros, tá? Então, novelo e meio a gente vai precisar. Gente, como eu falei para vocês no começo, para fazer esse centro de mesa, esta parte aqui, ó, central, nós já temos. O vídeo dele, certo? Então, eu vou deixar na descrição deste vídeo como fazer esta parte do nosso centro de mesa, certo? Então, olha aqui, até aqui a gente já tem no vídeo, certo? A partir daqui, nós vamos trabalhar diferente, tá? Nós vamos subir com três correntinhas que faz a vez de um ponto alto, certo? E vamos trabalhar agora ponto sobre ponto. 21 pontos. Então, por 21, por 21 vezes, nós vamos trabalhar agora pontos sobre pontos, somente pontos altos, 21 pontos altos. Trabalhamos, gente, olha, 21 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu vou trabalhar. Três correntinhas. Vou no próximo pontinho, olha, não vou pular nenhum pontinho de base. E vou sobrepor um ponto alto. Mais uma vez, eu vou trabalhar 21 pontos altos. Trabalhamos 21 pontinhos. Novamente, você trabalha três correntinhas. Vai no próximo pontinho. Um ponto alto. Gente, então nós vamos fazer a sequência de repetições por oito vezes. Agora, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Para dar 21 pontos certinho por oito vezes, vai faltar três pontinhos. Então, em três desses dessa divisão, você vai acrescentar. Por exemplo, ó, se trabalhou 21 pontinhos nesse. Nesse aqui, olha, você vai trabalhar aumentando um. 20 e um aumento, certo? Por quê? Porque ah, vai faltar três pontinhos. Então, agora aqui, olha, nós vamos trabalhar, por exemplo, olha. 10 pontinhos, certo? E vamos fazer um aumento nele para dar 21 pontinhos, para dar a conta exata. Em apenas 3 dele, nós vamos fazer isso, certo? Então, olha aqui, olha. Nós vamos trabalhar, olha: 6, 7, 8, 9 no décimo a gente põe um aumentinho então em três deles dessa divisão de 21 e 21 nós vamos ter que trabalhar um com 20 e é, aumentando um nele para ficar de é, 21 pontinhos entendeu então por exemplo olha eu trabalho aqui ó 21 pontos altos ponto sobre ponto três correntinhas na próxima eu trabalho um ponto alto. Aqui, em vida de eu trabalhar 21, eu vou trabalhar 20. Em um dos pontinhos desses, entre esses 20, eu vou acrescentar mais um para ficar com 21, porque vai faltar três pontinhos. Então, nós vamos fazer essa distribuição que tá faltando três pontinhos entre esses pontinhos aqui, tá? Porque se eu fosse aumentar nessa carreira anterior, ia ficar embabadado o nosso trabalho. Então, eu vou trabalhar 21 pontos, três correntinhas. Nesse, por exemplo, eu trabalho 20 e aumento um pontinho entre eles, tá? Para dar 21. Três correntinhas, 21 pontos. No próximo, eu trabalho 20 pontinhos entre um deles, eu aumento um para dar 21. Então, em três bloquinhos desses de 21 pontinhos, a gente vai acrescentar um. Vai trabalhar apenas 20 e acrescentar mais um para ficar oito vezes de 21, certo? Então, olha aqui, gente. Faltando, nessa carreirinha, como eu falei, para dar oito bloquinhos de 21 pontos, nós precisamos aumentar entre um dos bloquinhos por três vezes um pontinho, tá? Que aí vai ficar, ó, 21 pontos, três correntinhas, 21 pontos, três correntinhas, 21 pontos, três ponto, correntinhas, por oito vezes. Chegamos aqui no finalzinho, a gente trabalha as três correntinhas, vem no primeiro pontinho, emenda com um ponto baixíssimo, olha, emendou com um ponto baixíssimo, você vai vir no segundo pontinho, leva, laça e tira, e vai no terceiro. Chegou no terceiro, você vai subir com três correntinhas, então, a gente vai pular dois pontinhos no começo e dois no final, certo? Agora, você vai trabalhar ponto sobre ponto, certo? Então, vamos lá, trabalhando ponto sobre ponto. Então, aqui a gente vai trabalhar 17 pontinhos, porque a gente pula dois no começo e dois no final. Então, era 21 menos 4, 17. Aqui você vai trabalhar quatro, três correntinhas, vai vir dentro desse espacinho de base e vai sobrepor seis pontos altos. Trabalhou seis pontos altos, você solta, olha, vem aqui, olha, no segundo pontinho, laça e fecha o seu ponto pipoco. Olha, formamos uma pipoquinha. Volta no mesmo espacinho de base do lado e vai sobrepor um ponto alto. Novamente, você trabalha três correntinhas, vem em cima do próximo bloco de pontos altos e conta um, dois, pulando dois, e novamente você vai trabalhar 17 pontos altos. Trabalhou 17 pontos altos, você faz três correntinhas, vem em cima das três correntinhas de base. E novamente você vai sobrepor seis pontos altos. Trabalhamos os seis pontos altos, você pula o primeiro, vem no segundo, olha, laça, fecha o seu ponto pipoca, volta no mesmo espacinho de base, um ponto alto, e trabalha três correntinhas e novamente vai trabalhar 17 pontos altos. Então a gente vai fazer todo o contorno: 17 pontos altos, três correntinhas, um ponto pipoca. Dezesse, é, três correntinhas e sete pontos altos e assim a gente vai fazer todo o contorno com a mesma sequência de repetições chegamos agora no finalzinho olha você vem no seu primeiro ponto inicial emenda com um ponto baixíssimo olha trabalhou as três correntinhas emendou com um ponto baixíssimo você vem olha novamente olha no segundo e no terceiro porque a gente pula olha dois pontinhos no começo né um dois e dois no final Agora, nós vamos subir com três correntinhas e vamos trabalhar 13 pontos altos, ponto sobre ponto, 13 pontos altos. Trabalhamos 13 pontos altos, você vai trabalhar três correntinhas, vai vir em cima dessas três correntinhas de base, olha que você pula dois pontinhos e vai sobrepor seis pontos altos. Trabalhou seis pontos altos, olha, você pula o primeiro, vem no segundo, laça, fecha o seu ponto pipoca, faz um ponto alto que está ao lado, certo? Trabalha três correntinhas, uma, duas, três, certo? Vem aqui, olha, no próximo espacinho e vai sobrepor mais seis pontos altos, trabalhando um ponto pipoca. Trabalhou o ponto pipoca, olha, fecha ele. Vem do ladinho dele no mesmo espacinho de base, em um ponto alto. Certo? Faz três correntinhas. Pula dois pontinhos de base. E novamente você vai trabalhar 13 pontos altos. Então você vai fazer todo o contorno. Olha. Treze pontos altos, três correntinhas, um ponto pipoca. Três correntinhas, no outro espacinho, um ponto pipoca. Três correntinhas e três pontos altos. Fazendo todo o contorno. Assim a gente vem trabalhando todo o contorno. Chegou no finalzinho, você faz as três correntinhas e emenda. Olha, com um ponto baixíssimo. Feito isso, novamente você pula dois pontinhos no começo. Olha, um, dois, chegou no terceiro, você vai subir com três correntinhas, certo? Agora nós vamos trabalhar, gente, nove pontos altos. Olha. Ponto sobre ponto. Ali em cima de cada pontinho de base, você vai sobrepor um ponto alto por nove vezes. Trabalhamos nove pontos altos, certo? Você vai trabalhar três correntinhas, vai vir em cima desse espacinho de base e vai sobrepor, certo? Mais seis pontos altos trabalhando um ponto pipoca Então, aqui novamente, a gente trabalha o nosso ponto pipoca Olha, cinco, seis, certo? Você tira a agulha, pula o primeiro pontinho, vem no segundo, laça a sua argolinha, fecha a pipoquinha, volta no mesmo espacinho de base e vai sobrepor um ponto alto. Feito isso, você vai trabalhar duas correntinhas, olha vai vir em cima do meinho da pipoquinha um ponto alto. Novamente você vai trabalhar duas correntinhas, vai vir aqui, olha, no meinho entre uma pipoquinha e outra, um ponto alto, duas correntinhas, olha em cima da pipoquinha, tá vendo, olha? Tem um ponto alto do lado, um ponto alto do outro no meinho. Um ponto alto Feito isso, novamente, você vai trabalhar duas correntinhas e vem no próximo espacinho trabalhando um ponto pipoca. Então, nós temos, olha, um, dois, três, quatro espacinhos de duas correntinhas e um ponto alto, duas correntinhas um ponto alto. Agora, a gente vai trabalhar a pipoca. Trabalhamos a nossa pipoquinha, você vai trabalhar três correntinhas novamente. Olha, uma, duas, três. pulos dois pontinhos de base, e, novamente, você vai sobrepor. Nove pontos altos, ponto sobre ponto. Trabalhamos os nove pontos altos, olha, três correntinhas. Você vem neste espacinho de base, novamente, você vai trabalhar o ponto pipoca. Então, você vai fazer todo o contorno, olha, nove pontos altos, três correntinhas, um ponto pipoca, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto, alto, correntinhas, um ponto pipoca, três correntinhas, nove pontos altos. Assim, a gente vai fazer todo o contorno. A gente vem fazendo todo o contorno, olha, chegamos aqui agora. Você faz as três correntinhas, vem no primeiro pontinho inicial, fecha com um ponto baixíssimo novamente. Olha, pula o primeiro e o segundo, certo? Vem no terceiro pontinho, sobe com três correntinhas e vamos trabalhar cinco pontos altos. Olha, dois. Três, quatro, e cinco. Feito isso, a gente trabalha três correntinhas. Vem aqui nesse espacinho de base, e vamos trabalhar o nosso ponto pipoca com seis pontos altos. Trabalhamos o ponto pipoca, agora você vai fazer duas correntinhas, olha, vem em cima da pipoquinha, né? No meinho dela, você vai acrescentar. Um ponto alto. Trabalhou o ponto alto, você faz duas correntinhas. Agora, você vai trabalhar, olha, duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, vem no próximo espacinho, um ponto alto. Olha. E assim você vai fazer até chegar em cima da sua pipoquinha chegou em cima da sua pipoquinha, olha, duas correntinhas, você vem bem no meinho dela, olha, que tem um ponto alto do lado, um pontinho do outro, bem no meinho da pipoca. Você trabalha um ponto alto. Aí novamente você faz duas correntinhas, vem no próximo espacinho trabalhando mais um ponto pipoca. Então, aqui nós trabalhamos cinco pontos altos, três correntinhas, um ponto pipoca, duas correntinhas, bem no meio da pipoca, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Então, a gente vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos de duas correntinhas e um ponto alto. Trabalhou o ponto pipoca, novamente três correntinhas, pula dois pontinhos de base e você vai trabalhar novamente cinco pontos altos. Certo? E assim, gente, nós vamos fazer todo o contorno com esta mesma sequência de repetições. Chegamos no último pontinho. Você vem aqui, olha, no primeiro pontinho inicial, fecha com ponto baixíssimo. Agora, nesta carreirinha, a gente vai pular apenas um pontinho. Certo? E vamos subir com três correntinhas. Vamos trabalhar três pontos altos, ponto sobre ponto. Contando com as três correntinhas, certo, gente. Feito isso, novamente você trabalha. Agora você trabalha duas correntinhas, certo? Antes a gente estava trabalhando três, agora é duas. Vamos trabalhar um ponto pipoca. Então, nós trabalhamos, olha, três pontos altos. Pulamos o primeiro e o último. Duas correntinhas, um ponto pipoca. Duas correntinhas vem no meio da pipoquinha, trabalha um ponto alto. Certo? Aí, você vai continuar trabalhando duas correntinhas, olha, em cima da cada correntinha de base, um ponto alto, duas correntinhas, vai no próximo espacinho, um ponto alto, duas correntinhas, no próximo espacinho, você vai fazer essa sequência de repetições até chegar na pipoquinha. Chegou em cima da pipoquinha novamente, olha, você vem bem no meio dela, certo? Olha aqui. trabalha um ponto alto. Trabalhou um ponto alto, duas correntinhas, vem no próximo espacinho e vamos trabalhar novamente um ponto pipoca. Trabalhou seu ponto pipoca, você faz duas correntinhas, vem em cima dos cinco pontos altos, pulo o primeiro e laça o próximo e trabalha três pontos altos. Ponto sobre ponto, olha um, dois e três. Certo? Então a gente vai fazer todo o contorno, gente. Olha, três pontos altos, duas correntinhas, um ponto pipoca. Duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Nós, aqui vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez espacinho Certo? Um ponto pipoca, duas correntinhas e três pontos altos. E assim a gente vai fazer todo o contorno com essa mesma sequência de repetições. Agora aqui, gente, chegamos no finalzinho. Você vem no primeiro pontinho inicial, certo? Emenda com um ponto baixíssimo. Feito isso, você vai pular os três pontinhos. Então, você vai levar a agulha, laça, vai no próximo, laça, certo? Olha, chegou em cima das duas correntinhas de base. Você vai subir com três correntinhas, vai voltar no mesmo espacinho de base e vai sobrepor mais cinco. Então, aqui a gente vai ter seis pontos altos, a gente vai trabalhar o ponto pipoca. Trabalhou seis pontinhos, olha, você pula o primeiro, vem no segundo e fecha a pipoquinha, né? Do mesmo jeito que a gente fez as outras. E volta no mesmo espacinho com um ponto alto. Aí, você vai continuar fazendo a mesma sequência de repetições, olha. Duas correntinhas. Certo? Só que agora você não vai vir em cima dessa pipoquinha, você vai pular a pipoquinha olha, e vai vir trabalhando, olha. Então, você pulou a pipoquinha, trabalhou duas correntinhas, pulou a pipoquinha, aí você vai continuar trabalhando, normal. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, você vai fazer essa sequência de repetições até chegar aqui, olha, na pipoca. Chegou aqui, olha, agora você trabalha as duas correntinhas que na carreira anterior a gente pegava no meio da pipoca. Agora a gente vai pular toda a pipoquinha e vem do outro lado, trabalhando um ponto pipoca. Trabalhou o ponto pipoca? Você faz uma correntinha, vem do outro lado, pulando os três pontinhos de base e vai sobrepor uma pipoca novamente. Então, assim, gente, nós vamos fazer todo o contorno. Olha aqui, ó. Um ponto pipoca, duas correntinhas. Pulamos a pipoquinha de base. Aí a gente trabalhou um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, tendo, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze espacinhos, certo? Você trabalha duas correntinhas, pula a última pipoquinha, trabalha um ponto pipoca, uma correntinha, pula os três pontinhos e um ponto pipoca. Então, fica duas pipoquinhas, um ao lado da outra, com espaço de uma correntinha. Olha, uma pipoca, uma correntinha e uma pipoca. E assim a gente vai fazer todo o contorno com esta mesma sequência de repetições. A gente vem fazendo todo o contorno, faz uma correntinha, vem aqui, olha, no primeiro pontinho, né? Que é as três correntinhas, e emenda com um ponto baixíssimo. Emendou com um ponto baixíssimo, você vai caminhar sobre eles, olha, os pontinhos, certo? Até chegar em cima dessas duas correntinhas de base. Chegou aqui, você vai subir com cinco correntinhas. Três vai fazer a vez de um ponto alto e duas para espaço. Isso aí você faz. Cinco ponto, cinco correntinhas, vai no próximo um ponto alto. Porque aqui, olha, três vai fazer a vez de um ponto alto, certo? E duas vai ficar para espaço. Aí você vai continuar, olha. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto até chegar em cima das pipoquinhas. Chegando aqui, olha, você trabalha três correntinhas. Vem entre uma pipoquinha e outra e vai trabalhar um ponto pipoca, olha, um. Trabalha os seis pontinhos e faz o seu ponto pipoca normal, tá, gente? Trabalhou o seu ponto pipoca, você faz três correntinhas, olha. Pula a próxima pipoquinha e vai continuar trabalhando. Certo? Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, até chegar no próximo espacinho que você trabalha uma pipoquinha. Então, aqui vai ficar assim, olha, uma pipoca, três correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Então, aqui a gente vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze espacinho e uma pipoquinha, certo? Então, é um ponto pipoca. Doze espacinhos, um ponto pipoca, 12 espacinhos. Lembrando que antes da pipoquinha, três correntinhas e depois três. Depois são duas e ponto alto, duas ponto alto. A gente vem fazendo todo o contorno, olha, chega aqui, você pula uma, duas, laça a terceira correntinha e fecha com um ponto baixíssimo. Feito isso, você vai subir com três correntinhas e vai sobrepor dentro de cada espacinho de base, dois pontos altos. Olha. Ponto sobre ponto, dois pontos altos. Um, olha, dois, e ponto sobre ponto. E assim a gente vai trabalhar, até chegar em cima da pipoquinha. Ponto sobre ponto, dois pontos altos. Ponto sobre ponto, dois pontos altos. Chegou em cima do seu ponto pipoca, olha, você laça o ponto alto. Que está ao lado, certo? Olha, e trabalha um ponto alto. Vem no meio dela, olha, um ponto alto. E vem no pontinho alto que está ao lado, e mais um ponto alto. Então, você vai fazer toda essa sequência de repetições, olha, ponto sobre ponto, dois pontos altos, ponto sobre ponto, dois pontos altos. Em cima da pipoquinha, olha, você trabalha três pontos altos, um no pontinho que está ao lado. Um no meio e um no pontinho que está do outro lado e assim a gente vai fazer todo o contorno com essa mesma sequência de repetições. Olha que lindo que ficou gente tá ficando né Olha aqui ó bem abertinho a quantidade de pontos exatas né Chegamos aqui olha no finalzinho, na última carreira a gente vem e emenda com um ponto baixíssimo, certo? Emendou com um ponto baixíssimo, você vai trabalhar. Uma correntinha vai voltar no mesmo pontinho de base, vai trabalhar uma, duas, três, quatro correntinhas, vai pular um, dois, três, vai laçar o próximo com um ponto baixo, novamente, uma, duas, três. Quatro correntinhas, pula um, dois, três, um ponto baixo, e assim a gente vai fazer todo o contorno. Um ponto baixo, quatro correntinhas, pula três pontinhos de base, um ponto baixo, quatro correntinhas, pula três pontinhos de base, um ponto baixo, assim a gente vai fazer todo o contorno. Chegamos no finalzinho, olha, a gente vem aqui e fecha com um ponto baixíssimo, certo? Feito isso, olha, você vem. Dentro da primeira argolinha de base, sobe 3 correntinhas, vai voltar no mesmo espacinho de base e vai sobrepor 11 pontos altos. Então, contando com as 3 correntinhas, 12 pontos altos dentro desse mesmo espacinho de base. Trabalhamos, olha, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 4 correntinhas. Pulo uma argolinha de base e vai no próximo. Com um ponto baixo, certo? Trabalhou um ponto baixo novamente. Uma, duas, três, quatro correntinhas, certo? Você vai pular uma argolinha de base, vai vir na próxima e vai trabalhar 12 pontos altos novamente. Trabalhou, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quatro correntinhas, certo? Aí você vem, pula uma argolinha de base, vai na próxima com um ponto baixo, quatro correntinhas novamente, três, quatro pula uma argolinha e novamente 12 pontos altos. Então a gente vai fazer todo o contorno com esta mesma sequência de repetições. 12 pontos altos, quatro correntinhas, pula uma de base na próxima um ponto baixo. Quatro correntinhas, pula uma argolinha, 12 pontos altos. Quatro correntinhas, pula uma de base na próxima um ponto baixo. Quatro correntinhas, pula uma de base na próxima, 12 pontos altos. E assim a gente vai fazer todo o contorno com a mesma sequência de repetições. E assim a gente vem trabalhando todo o contorno, gente. Olha, 12 pontos altos, quatro correntinhas, pulo um de base, um ponto baixo, quatro correntinhas, pulo, uma argolinha de base, 12 pontos altos. Chegamos no finalzinho. A gente vem aqui, olha, no primeiro pontinho inicial, fecha com um ponto baixíssimo, sobe com quatro correntinhas, três faz a vez de um ponto alto e um vai fazer a vez do espaço. Aí você vai trabalhar agora da seguinte forma, olha um ponto alto em cima de cada ponto alto de base, olha. Uma correntinha, vai no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Então aqui a gente vai ter 12 pontos altos com espaço de uma correntinha de um para o outro. Então a gente vai trabalhar um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, até o último pontinho. Olha aqui. Feito isso, olha, você vem na próxima argolinha, trabalha um ponto baixo, certo? Faz uma correntinha e vem na próxima argolinha do outro lado com um ponto baixo. Feito isso, você vai no próximo bico trabalhando. Olha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. E assim você vai fazer a sequência de repetições por 12 vezes. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Chegou no último pontinho, olha, sem espaço de correntinhas, você vem em cima da argolinha, tá vendo? E vai sobrepor um ponto baixo. Trabalhou um ponto baixo nessa argolinha, você faz uma correntinha, vem do outro lado, um ponto baixo. Trabalhou seu ponto baixo. Novamente, você vai começar em cima dos seus pontos altos novamente. Então assim a gente vai fazer todo o contorno, olha gente um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha por 12 vezes, olha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Vem em cima da argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha, vem na outra argolinha que está ao lado, um ponto baixo. Foi direto em cima dos 12 pontos altos e começou um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Chegou do outro lado, olha. Em cima da argolinha um ponto baixo, uma correntinha do outro lado um ponto baixo e assim você vai fazer todo o contorno com esta mesma sequência de repetições. Chegou aqui no nosso último pontinho, olha. Você trabalha o ponto baixo, vem aqui, olha. Nós começamos com cinco correntinhas, então você quatro correntinhas, uma, duas, laça, a terceira, olha, com um ponto baixíssimo. Certo? Feito isso, olha, você vai vir no primeiro espacinho de base, certo? E vai sobrepor um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no mesmo espacinho, um ponto baixo. Certo? Novamente, no próximo, um ponto baixo. Então, olha, é um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Você vai fazer essa sequência de repetições por cinco vezes. Então, nós trabalhamos, olha. Um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Foi no próximo ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. No próximo ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo. Cinco vezes. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto espacinho, você vai trabalhar um ponto baixo, oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volta no mesmo espacinho de base. Um ponto baixo, certo? Feito isso, você vem do outro lado já concluindo do mesmo jeito que se fez do outro lado, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, vai no próximo, por cinco vezes novamente. Trabalhou novamente cinco vezes: olha, um, dois, três, quatro, cinco. Olha, você pula todo este meio vem em cima do primeiro espacinho de base do próximo bico, com um ponto baixo uma duas duas três correntinhas no mesmo espacinho um ponto baixo vai no próximo novamente você vai fazer a mesma coisa a mesma sequência de repetições por cinco vezes um ponto baixo três correntinhas um ponto baixo trabalhou cinco vezes olha um dois três quatro e cinco no sexto espacinho você trabalha um ponto baixo oito correntinhas um ponto baixo feito isso, você novamente vai para o próximo espacinho trabalhando. Um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo. Novamente, você vai fazer a mesma sequência de repetições. Então, você trabalha, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. No do meio, um ponto baixo, oito correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Chegou no último bloquinho, você vem direto no próximo bico, olha, no primeiro espacinho, e começa um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, um ponto baixo, três correntinhas, por cinco vezes. Um, dois, três, quatro, cinco. No do meio, no sexto, um ponto baixo, oito correntinhas, um ponto baixo. E assim a gente vai fazer todo o contorno com esta mesma sequência de repetições. Então, aqui a gente vem fazendo todo o contorno. Olha, vem aqui, olha, no primeiro ponto baixo inicial, olha, trabalhamos o ponto baixo, vem aqui, emenda com um ponto baixíssimo, faz uma correntinha, corta uma pontinha generosa, puxa, amarra, e essa pontinha a gente vai esconder no avesso entre os pontos, certo? Está pronto, gente. O nosso centro de mesa. Olha que lindo que ficou este centro de mesa. Gente, quero agradecer vocês imensamente, de coração, porque eu, cada peça, gente, que eu confecciono, que eu crio, é com muito amor e dedicação. E este amor e dedicação, eu agradeço primeiramente a Deus e a vocês, porque o carinho de vocês. Fortalece dá ânimo certo é como se fosse uma injeção gente de ânimo para que a gente continue trabalhando aí com muito amor e carinho então obrigada, um beijo fique com Deus e até a nossa próxima aula.